Boa tarde, estamos na cidade de Cuiabá, vamos entrevistar mais um empresário a segmento de mecânica, ninguém menos do que o senhor Edson Mendes, proprietário da Mecânica Paraná, onde ele está há 22 anos no estado e essa empresa há 12 anos. Certeza, melhorou bastante meu setor de trabalho, minha convivência em Cuiabá. Hoje a Mecânica Paraná se tornou uma referência pelo trabalho que ela tem prestado à sociedade. Eu queria saber de você o seguinte, qual trabalho você desempenha? É na parte de mecânica, câmbio, motor diferencial, com eficiência, atendimento. Fiquei feliz em saber que a Copa vai melhorar pra gente aqui, né? Nosso setor de trabalho e tal. É uma divulgação a mais no nosso estado aqui. Qualificar os funcionários. E além disso, fiquei sabendo que você está fazendo uma reforma no local também. Estou melhorando a estrutura, a aparência. Eu agradeço pela preferência, entendeu? E muita amizade que eu tenho entre meus clientes. Tá certo. Eu tive o privilégio agora de entrevistar aqui Edson, foi um prazer entrevistá-lo. Continue com essa simpatia. Proprietário da Mecânica Paraná, sem dúvida nenhuma, ele é gente que faz. Muito obrigado.